engraçado, velho. Vai! Escreveu na base militar. Aparentemente aparecido. Estou vindo solo para de base militar. Sério? Sério. Pô, se tivesse falado, eu ia pra ir também, porra. Mas vou aí, Pi. Sim. Quer ajuda? Hã? Quer ajuda? O quê? Você quer me dar umas armas? Você vai acontecer assim? A base militar é minha, pô.
cara cravado em você. Ganhei, Tri. Não perca essa aqui desse X1 que nem fudendo, velho. Caralho, era um cara deitado. Lógico que eu ganhei, Tri, porra! 12 kills, caralho, respeita! Dói demais! Entrar no Discord lá que eu falei que eu ia pegar essa porra. Vai lá. Fala tu, Gaspar, e aí? Fala, Jarte! E aí? Aqui é Tibiano, porra! Conta pra nós a pergunta que não quer calar. O que é que tinha naquela seringa que você se injetou ali no meio do game, que parece que depois daquele momento ali... Adrenalina pura, filho. Oi? Mas aí vai ter que passar no doping. Você sabe que vai ter que passar no antidoping depois desse jogo aí, porque... Poxa, aí vai ficar pesado, hein? Conta pra nós, depois da derrota ali do último jogo, um X1 final, o que aconteceu? Eu vi que você adotou a estratégia da camisa de Havaiano, do Naka. Então, conta pra nós aí. O Naka acabou me inspirando bem nessa partida anterior, né? A galera tinha falado que tinha jogado muito Zé Casinha, então eu resolvi mudar a estratégia, atender o público aí, o pessoal que estava assistindo aí. Fui tentar atender o que eles estavam pedindo, né, pra jogar mais solto dentro do mapa, em vez de ficar dentro de casa. Não entrei dentro de casa, tentei trocar o máximo possível. E deu isso aí, uma partidinha boa, 12 kills, uma vitória aí. Oponente difícil no final aí, usou uma estratégia boa. Usou a estratégia de ficar parado, nem atirou ele, não fez nada. Tintarela!